Disparado. Localização enviada. Preciso de 10-13. Trocando de pente. Enviando localização de 10-33. A fonte e as condições. Criminosos operam nessas áreas. Avançando para investigar. Vamos nos aproximar. Fazer ele aparecer. Ajuda, por favor! Socorro! Fui bali... Reposicionado! Eu vou checar. Verifiquem a última posição dele. Levando tiro! Por que eu tô fazendo isso?